Natan acabou de ser anestesiado, voltou da anestesia, já tem mais meia hora mais ou menos. E agora ele vai falar o que ele viu. Atenção, atenção para a notícia de última hora. Jesus apareceu para um pré-adolescente de apenas 12 anos na sala de um hospital. Todos que estavam ali ficaram perplexos, admirados com aquela cena. Ele viu não o Jesus da ficção que passa nos filmes, nem o Jesus que é pintado nos quadros. Ele viu Jesus descrito pela palavra de Deus, com seus cabelos brancos, envolto de glória e magnitude. Ele viu coisas inefáveis, gente. Coisas absurdas, incríveis. Ele vai contar para vocês. E vocês vão perceber que não há dolo, não há engano nas palavras desse santo jovem de Deus. A mãe dele vai falar aqui, ela vai testificar, ela vai confirmar o que o seu filho viu. Depois que a mãe fizer a parte introdutória do vídeo, eu vou colocar ele mesmo contando. Eu sei que muita gente não vai acreditar, mas não precisa todo mundo acreditar. Acredita quem tem fé. A verdade é que Deus se revelou e mostrou a sua glória, certo? Se você tem algo assim de Deus, extraordinário que Deus te revelou, um testemunho forte, impactante, e quer contar, entre em contato comigo. Eu sou o Sátio Araújo e essa é a sua TV Paraú. Antes de soltar o vídeo, quero te pedir um favor. Se inscreva no meu canal, ative o sininho de notificações, deixe o seu joinha, o seu comentário, compartilhe esse conteúdo com os seus amigos. Olá, boa noite, a paz do Senhor a todos. Aqui é a mãe do Natan. Mais ou menos um ano atrás, Deus deu uma experiência ao meu filho, onde ele foi internado e por conta de uma osteomielite na perna, o osso dele virou pus, desinflamou e ele quase perdeu a perna. Foi um milagre, né? E ele acabou tendo uma suspeita de endocardite, a bactéria da perna ter subido para o coração, porque ele começou a sentir dor no peito e uma tossezinha enjoada. E pela misericórdia do Senhor, quem se propôs a fazer a anestesia do Natan, era um hospital particular, mas a gente tinha acabado de pagar uma anestesia e estava complicado a gente ter que pagar outra. E a doutora, ela se dispôs, ela é uma missionária e faz missão para fora do país. E ali naquele momento ela me perguntou se eu confiava, né, a vida do meu filho na mão dela, porque uma anestesia não é uma coisa tão simples, né? É algo complicado e é algo de risco se não for anestesiada da maneira correta, né, do procedimento direitinho. E ela não era anestesista, ela era doutora só. E eu falei pra ela que eu confiava sim a vida do meu filho nas mãos de Deus, nas mãos dela. E assim foi feito. Sendo que um mês antes, eu tava perguntando ao Senhor se a vinda dele estava próxima, porque eu estava em dúvida, né? Tantas coisas acontecendo, mas nada do Senhor voltar. Infelizmente, o ser humano, coração do homem, é terra que ninguém pisa, né? A gente sente dúvida, a gente tem medo. E eu falei para o Senhor, Senhor, eu estou estudando a Tua Palavra, estou estudando sobre escatologia, mas eu estou vendo os sinais, mas cadê o Senhor? E meu filho, ele foi submetido à anestesia para poder fazer um eco, né, para ver por trás do coração como que estava o coração dele, se essa bactéria realmente tinha subido para o coração. Sendo que nessa anestesia, eu não pude ficar no quarto, foi no quarto da UTI, onde ele foi anestesiado. E ele teve uma resistência de primeira, porque logo em seguida que acabou, né, as meninas me explicaram. Depois que eu contei a experiência que ele teve, né, elas me explicaram melhor, a doutora me explicou que realmente ele teve uma resistência à primeira dose. Ele teve que tomar uma dose superior. E aí, nessa dose superior, ele teve um tronco, né, como se o corpo dele subisse e descesse. E ele ali conta que o corpo dele, a alma dele saiu do corpo, ele sentiu. E logo em seguida ele se deparou num lugar tudo claro, né, tudo branco, né, no vídeo que vocês vão ver aí. E ele viu Jesus. E quando ele me viu,
quando assim que as meninas me avisaram, as enfermeiras técnicas, que estava tudo liberado, porque ele ficou um mês internado, então até se criou um laço de amizade entre eu e elas. E elas vieram falando: olha, correu tudo bem, o Nathan tá bem, agora ele vai dormir, ele vai apagar. Só que isso não aconteceu. Só que isso não aconteceu. Né? Mais um sinal de Deus. Deus ali falou comigo: ele não vai dormir porque eu não vou permitir. Eu não vou permitir por quê? Porque é pra você ver que sou eu. Né? Foi Deus mesmo quem tinha falado com ele, quem tinha dado a visão. Ele tinha falado não, até porque não houve palavras nenhuma. O Nathan só se apresentou no céu, ele falou que ele só se apresentou, né, apareceu ali e ele começou a ver Jesus, ver os pés. E o interessante é que eu sou nascida e criada em berço evangélico, criei ele nos caminhos do Senhor, mas o Nathan tem medo na parte do... quando entra em escatologia, em apocalipse, o Nathan tem medo. Então ele nunca ouviu falar de como seria em si a volta de Jesus, como que é Jesus no corpo glorificado. Ele sabe que Jesus está no corpo glorificado, mas ele nunca ouviu isso da minha boca, porque ele tem um certo receio, porque ele ainda não se decidiu se batizar ainda. Então ele tem medo. E ali naquela hora ele viu os pés do Senhor brilhando, ele viu tudo que está relatado no Apocalipse, de como Jesus é. E o interessante é que ele falou: mãe, o cabelo dele é lindo. E ele chorava. Quando ele me viu, ele: mãe, você acredita? Você acredita que eu vi Jesus? Eu vi Deus. E ali o Senhor se manifestou, Deus se manifestou a ele. Eu falei pra ele: mas meu filho, você não falou que eu amava Jesus? Por que que você não falou? Por que que você não falou algo? Ele falou: mãe, a presença era tão grande, a glória era tão grande, que não dava pra falar, não tem palavras pra falar, pra dizer. Não tinha o que falar, mãe, não tinha como falar. E Deus, ele se manifestou na vida do meu filho. E eu queria que vocês ouvissem um pouquinho, é curto o vídeo. Para honra e glória do Senhor, eu espero, que, porque é tudo para Ele e por Ele. Né? Tudo que nós fazemos, nós que amamos as vidas, as almas que estão perdidas no mundo, e que temos amor, que nós mais queremos alcançar essas vidas. Então, que esse vídeo venha alcançar vidas, que vidas venham ser alcançadas, e entender que a passagem lá de Joel está se cumprindo, né? As crianças, os jovens, os velhos estão tendo visões, sonhos, estão criando força, está se criando força cada vez mais a questão da vinda de Cristo. Isso não acabou, isso não é conto da carochinha, isso vai acontecer. O Senhor vai voltar para buscar a tua igreja e Ele tem dado os seus sinais, né? Ele falou que os sinais seguiriam aqueles que crerem. Então vamos crer, porque os sinais, eles estão nos seguindo, né? Então isso, quando aconteceu aqui comigo, isso para mim foi, eu ouvia falar. Eu sempre pedi essa experiência com Deus, eu nunca tive essa oportunidade, mas o meu filho teve, né? E foi muito maravilhoso quando eu tive essa experiência de perto. Eu só sabia sorrir. O meu rosto, ele chegou a ficar doído de tanto que eu só sabia sorrir. Mesmo meu filho naquela situação, mesmo um dia indo para um mês de internação, eu só sabia sorrir. Porque a glória de Deus tomou aquele lugar. A glória de Deus tomou as pessoas que ouviram aquele vídeo, sabe? Vidas foram impactadas através desse vídeo que vocês vão ver. E dão credibilidade, não tem nada editado, não tem nada imposto, tá? Foi algo que ele mesmo... Eu só tava indagando ele algumas coisas por conta da anestesia, tá? Porque eu achava na minha mente que ele ainda estava droga da anestesia, coisa que não tava. Passou-se tempo e horas, o Nathan virou a madrugada e o Nathan não dormiu. Naquela noite ele não conseguiu dormir, ele foi dormir muito tarde. Se eu não me engano, depois das 4 da manhã, naquela noite. E era para ele ter apagado, logo após eles terem trago ele de volta por conta do resultado da anestesia. Né? Então, Deus, ele é maravilhoso, ele continua falando, ele continua fazendo, ele continua sendo. Né? A gente tem que estar preparado como as virgens prudentes. Nós temos que estar à disposição do Mestre a qualquer momento, com a nossa lamparina acesa e com azeite na reserva, né? E vamos tentar alertar as virgens
que estão aí na imprudência, as virgens loucas. Vamos tentar despertar o mundo. Tem igrejas que precisam ouvir que Jesus está voltando, precisa despertar. Existem pessoas que precisam despertar sobre a volta de Cristo. Então vamos orar e interceder por esse povo, tá bom? E eu agradeço aqui a atenção de vocês, agradeço ao canal por ter dado essa liberdade para a gente poder estar falando de Jesus, tanto eu quanto meu filho, tá? E que Deus venha alcançar a vida de vocês. Amém? Natan acabou de ser anestesiado, voltou da anestesia, já tem umas meia hora mais ou menos. E agora ele vai falar o que ele viu. Ele ainda não conseguiu dormir, ele se emocionou muito. E ele quer contar um pouquinho do que ele viu nessa anestesia. Pode falar, Natan. Então, eu fui anestesiado. Quando eu fui anestesiado, eu vi Jesus e vi Deus. Eu não conseguia ver a face de Deus e nem os pés dele. O rosto. Nem o rosto de Jesus. E Deus estava no trono e Jesus estava do lado. O cabelo de Jesus era branco, lindo. E eu vi a mesa sendo preparada por anjos, que eram como nuvens. Eu via sendo preparada, os anjos traziam comida. E colocavam na mesa. E a mesa tinha tamanho? Não, eu não conseguia ver o tamanho da mesa, se era grande ou pequena. Você só via que era a mesa. Eu só conseguia ver que era uma mesa.